Vitor, é uma coisa que chamou atenção no seu material é que você tem uma marca aí diferenciada, né? Você foi o único brasileiro, o capixaba, foi o único brasileiro a participar. O congresso aconteceu em plena pandemia, se não me engano, em Assunção, no Paraguai, né? Um congresso do Google. Como é que se deu isso? Houve uma seleção aqui no estado ou em nível nacional? Como você acabou caindo chegando nesse congresso hispano-americano, né, do Google, em Assunção? Como é que foi isso aí? Conta um pouco dessa história para a gente. Ah, obrigado por perguntar. Bom, nós temos uma rede, né, de colaboradores, né? E eu sou líder do grupo de educadores Google daqui de Mucuqui. Então, nós temos contato com muitas pessoas, tanto do Brasil quanto fora do Brasil, quanto, né? E surgiu a oportunidade de um grande amigo meu, que é o Marco Vanasco, que é o líder do GAG do Paraguai, de Assunção. Ele falou, vamos a criar um encontro, né? Quem vai me ajudar nisso? Aí, beleza. Eu, como sou muito intrometido, falei, vou, eu tô dentro, Marco. Ele falou, beleza. Aí os outros foram também, só que todos os outros, quando fui ver, todos os outros eram hispanofalantes. No final, quando fui ver, só eu que era brasileiro. Eu falei assim, quer saber? Vou mesmo assim. E apresentei sobre ferramentas imersivas e conteúdos de realidade aumentada, conteúdos de realidade virtual dentro do ambiente Google para educação. E isso foi muito bom, foi um momento muito, muito, muito agradável. Agradeço ao Marco, inclusive. Em breve, espero que tenhamos aí o primeiro congresso ibero-americano de tecnologias Google, né? E é o nosso sonho que vai contemplar não apenas aqui países da América Latina, mas já em contato com Portugal e Espanha.